Perto do céu, 9 de agosto. O jovem Jesus. Crescia Jesus em sabedoria, estatura e graça, diante de Deus e dos homens. Lucas 2:52. Antes de vir a este mundo, Jesus era um grande rei no céu. Era importante como Deus, no entanto, amou de tal maneira o pobre povo deste planeta, que se dispôs a colocar de lado sua coroa real, seu lindo manto, e vir ao mundo como membro da família humana. Ele poderia ter vindo à Terra com tal beleza que teria sido diferente dos filhos dos homens. Poderia ter vindo de tal maneira que encantasse os que olhassem para ele. Porém, essa não era a maneira planejada por Deus para que ele viesse entre os filhos dos homens. Ele devia ser semelhante aos que pertenciam à família humana e ao povo judaico. Suas feições deviam ser como as dos outros seres humanos, e não devia ter tal beleza pessoal que o povo o apontasse como diferente dos outros. Veio para ocupar nosso lugar, empenhar-se em nosso favor, pagar a dívida que os pecadores deviam. Levaria uma vida pura sobre a terra e mostraria que Satanás proferira uma falsidade quando alegou que a família humana lhe pertencia para sempre e que Deus não conseguiria tirar os seres humanos de suas mãos. A humanidade contemplou pela primeira vez Cristo como um bebê, como uma criancinha. Seus pais eram muito pobres e ele nada tinha na terra senão o que os pobres possuem. Passou por todas as provas pelas quais os pobres e humildes passam, desde o berço até a meninice, desde a juventude até a idade adulta. Em sua juventude, ele trabalhou com o pai no ofício da carpintaria, mostrando assim que no trabalho nada há de que se envergonhar. Embora fosse o rei do céu, trabalhou em ofício humilde, censurando assim toda a ociosidade dos seres humanos. Os preguiçosos não seguem o exemplo de Cristo, pois desde a infância foi ele um modelo de obediência e trabalho árduo. Ele iluminava o ambiente de seu lar, fiel e alegremente cumpria sua parte, fazendo os humildes deveres que era chamado a realizar em sua vida modesta. Cristo se tornou um conosco, a fim de que nos pudesse fazer o bem. O Redentor do mundo não viveu uma vida de ócio e prazer egoístas. Não escolheu ser filho de um homem rico, nem ocupar posição na qual os seres humanos o exaltariam e o ficariam adulando. Enfrentou as dificuldades daqueles que se esforçam muito para obter o sustento e pode confortar todos aqueles que têm de trabalhar em humilde ofício. A história de sua vida de labor está registrada para que possamos receber conforto.